Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos de volta aqui ao meu canal. Neste vídeo trago para você o resumo da novela Vai na Fé, que irá ao ar no capítulo desta sexta-feira, dia 14 de julho. Mas por favor, já vai deixando muito like aqui nesse vídeo, se inscreva aqui no meu canal e ative o sininho. Participe e responda a nossa enquete, deixando aí embaixo nos comentários de 0 a 10 que nota você dá à novela Vai na Fé. E no capítulo desta sexta-feira, Theo e Erika se divertem com o desespero de Sol. Kate tem uma ideia para ajudar Sol a dispersar os haters. Lucas termina a edição do roteiro do filme. Dora se recusa a se afastar das gravações do filme. Ben pede Sol em casamento diante de toda a família. Erika pensa em como ajudar Theo a acabar com a felicidade de Sol. Todos se emocionam com Dora. Kate acredita que Theo continua perseguindo Sol. Dora cobra seu show para Lui. Clara tem uma crise pela falta de dinheiro e Rafa se enfurece com Theo. Hugo confronta Eduardo. Kate convence Rafa a concordar com sua ideia contra Theo. Dora não gosta da sugestão de Lui para o seu show. Kate e Rafa chegam para a fogueira de Eduardo e Jennifer. Lulu Santos aparece no refúgio e Lui o convida para se apresentar no show de Dora. Então essas são as cenas que irão ao ar no capítulo desta sexta-feira, dia 14 de julho, na novela Vai na Fé. Por favor, antes de ir embora, já deixe muito like aí nesse vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho. Todos os dias depois da novela, eu estou sempre por aqui com um vídeo novo para você. E por agora eu tenho mais uma novidade para te contar. Para isso, tem um vídeo muito especial aparecendo aí na sua tela. Clique para você poder assistir, tá bom? Fui!